você ainda imagina as possibilidades que a vida poderia ter? Como eu? O destino fez outras escolhas para nós. Se desviarmos do nosso caminho pré-determinado, nossa salvação requer sacrifício. Eu tentei encontrar as palavras que fariam você entender. Que fariam você enxergar o que vejo. Mas pra você, o preço sempre foi alto demais. Passaram-se vidas até eu perceber. Pra mim, você é um preço alto demais. Em algum lugar, uma versão de nós fez escolhas certas. Versões melhores de nós. De você. Livres do destino. Não conheço a aparência dessa versão de nós aperfeiçoada. Mas conheci. Porque apesar de termos perdido tudo, ainda sonho com as possibilidades. E em meio às muitas versões nas quais nós temos paz, eu quero apenas aquela que é real. Vou encontrar nossa era dourada. Nosso futuro perfeito. Seu e meu. E se você não entender por que meus métodos são necessários, eu tenho como fazer você entender. Guardiã, a Regência desviou o fluxo de Radiolária para o núcleo do planeta. Sabemos o objetivo dela. Resta saber o método. Parece que um contingente da Legião da Sombra se interessou pelos planos de Sandresh. Para qual fim e sob o comando de quem, nós não sabemos. Não permita. Guardiã caída. Guardiã caída. Guardiã caída. Thank you.
Só posso especular quais são as motivações da Legião da Sombra. Já vimos aliados serem sublimados na Rede Vex. É preciso ter muita força de vontade para manter uma identidade distinta dentro dela. O Echo concede essa força de vontade. Vimos isso em primeira mão na presença da Regência. Já impedimos incursões dos psiônicos no coletivo Vex. A Legião da Sombra quer a mesma coisa que nós queremos.
Sandrash está criando pluralidades dentro das mentes dos Vex, instigando a individualidade no coletivo dela. Até agora, cada coletivo Vex era guiado por uma só mente, agindo em sincronia. Maia transformou um coletivo numa comunidade. Isso os torna imprevisíveis. Nossas táticas precisam mudar também.
Guardiã caída. Guardiã caída.
da Ishida, aqui. Será que os Vegs estão recriando instalações a partir das memórias de Sunder Rush? Buscando conforto no que é familiar e forçando os Vegs a darem o que ela quer. Bem a cara de Maia. Teste de identidade. Que nome demos à nossa filha? O quê? Maia? Que nome demos à nossa filha? Onde você está? O que está acontecendo? Por favor, Maia! Que nome demos à nossa filha? Nissa. Elabore. Nós levamos semanas para escolher o nome. A incubação partenogênica estava indo bem no laboratório. Aí veio o colapso. Tudo aconteceu tão rápido, tivemos que ir embora, nós... Latência da resposta, além do limite aceitável. Desmagnetizando Exomente. Não! Osiris, eu li seus relatórios de Netuno. Aquela era Xioma S. O que foi que Maia fez? Ela está procurando algo. Usando Xioma como referência para encontrar a nossa Era Dourada em meio às simulações. Isso é horrível.
Receio que seja apenas o começo. Sunderash reuniu uma força Vex formidável. Por enquanto, só podemos atrasar os planos dela. Guardiã, aproveite a oportunidade para atacar. Já caído. Thank you.
Sundrash está fazendo mais do que comandar os Vex. Está assumindo o controle de um coletivo inteiro e usando Radiolária para vasculhar a rede de simulação Vex. Nossa Era Dourada, no entendimento dela, deve existir na rede. Um instrumento. Um meio de mensurar a realidade. O peso de um coração comparado ao de uma pena. Será que Maia poderia conseguir achar o que procura? Eu não sei. Essa não é a pergunta que tenho em mente. A verdadeira pergunta é: o que acontecerá se ela conseguir? Retorne ao Elmo, guardiã. Preciso de tempo para refletir sobre o que descobrimos aqui. Nunca confie em ninguém que tente justificar suas ações em nome do bem maior. Existem centenas de cópias de Maia na rede de simulação dos Vex. Ela sabe que não temos nada a aprender com os Vex que nos deixe mais próximos da nossa Era Dourada. Esse tempo ficou para trás. Estamos aqui e temos o que precisamos. Não. O que Maia quer é controle. E por enquanto, é exatamente o que ela tem. Ela tem um objetivo mais pessoal do que uma Era Dourada. Ela sempre tem. Você viu os experimentos dela. Está criando versões, usando os Vex, usando o Shioma. Nós perdemos tanto para o colapso. Mas este caminho só vai nos levar a mais perdas. Guardiã, trabalhe com a Failsafe para entrar novamente na instalação de Maia no centro de Nesso. Com mais informações, podemos revelar os segredos dela e pôr um fim à pesquisa.
emergência para valer, vou precisar recuperar parte da minha tecnologia original da Êxodo Negro. Sistema. E aí? Se cuida, Regência. Vou me tornar mais eficaz em pesquisar formas de te destruir. Thank you.
De gravação pronto para ver o que você acha disso, capitã. Capitã, consegui acessar os núcleos de memória dos Exos que você achou. Eles não foram gentis, mas tinham códigos de acesso e dados geológicos sobre minerais. Não é uma leitura muito empolgante, mas os códigos reorganizados podem abrir algumas portas. Vou enviá-los a você. Olá, guardiã. A Failsafe pediu que eu o atualizasse enquanto ela trabalha na pesquisa dela. Estávamos conversando. Ela tinha desativado o filtro, então usou aquela voz rabugenta dela. E perguntou qual foi a sensação quando assumi as lembranças do outro são. Eu falei que foi como me tornar mais eu mesmo. Aquele são e eu somos o mesmo. Mas havia uma diferença importante. Você, guardiã. O outro são morreu sozinho. Mas conheci você quando Osiris te mandou atrás de mim. Você me deu esperança no meu pior momento. Decidi estar à altura do seu exemplo e foi assim que eu sobrevivi. Aos poucos, descobri que não estava mais vivendo por você. Era bom ter sua companhia. Não me leve a mal. Mas eu estava vivendo por mim. Falei isso para Failsafe e ela passou um bom tempo calada. Aí disse que tinha que alimentar o sapo dela e eu fui embora. Mas eu acho que foi uma boa conversa. Apresento um convite que ainda não é tarde para aceitar. Tudo o que eu faço é para criar uma segunda era dourada. Um retorno ao que todos nós perdemos. O fracasso da testemunha mostrou que a homogeneia é frágil. A força vem da individualidade. Ela rejeitou a lição de sua própria memória. A força de Tekal era sua perspectiva individual. Sua habilidade na condução de um exército, não de uma mente coletiva.
Nem o eco do comando, nem eu. Tínhamos forma antes de nos unirmos. Ele reformou minha consciência ao mesmo tempo em que eu o transformei em meu manto. O poder combinado à determinação individual. Esse é o segredo. Um faltava a Tecal. Outro faltava a testemunha. Eu tenho os dois. Com o eco, eu incentivei a individualidade dos meus Vex. Comandei seu aliado. Com mais dedicação, será que alguma coisa ficará além do meu alcance? Tenho a determinação e o poder para criar uma nova era dourada. Não sou tirana. Uma regência ouve seu coro. Juntem-se a ela e sejam ouvidos. Tenho certeza de que nós duas preferiríamos que a escolha fosse sua. Mas acredite, isso não é necessário.